Oi pessoal, tudo bem? Hoje a gente vai gravar o primeiro banho do Luke. Conta um oi. Oi pessoal, eu vou tomar um banho. Eu acho que ele não tá muito animado não. Ai, eu vou chorar muito. Gente, primeiro de tudo que a torneira é fria. Não é fria, gente. Não é fria, Olha, pode A parte daqui, ó. Esse chuveirinho aqui tá morninho. Sim, chuveirinho Ei, aqui mamãe. desse. Oh, meu Deus. Emily, com licença. Oh, meu Deus. Gente, eu tô lavando ele aqui na pia, mas depois eu vou lavar o banheiro, porque ainda tem que comprar uma bacia. Ele nem pra tá ele. chorando. Gente, ele tá muito corajoso. Esse cuidado andando para baixo. Assim, isso tem para baixo. Pode colocar no cabecinho, tô segurando bem. Gente, ele tá... Vamos pôr Meu Deus. o shampoo, meu amor. Não, filho, não sai não. Não sai não. Gente, é o primeiro banho dele de verdade. Oh, meu Deus. Não, filho. Quando jogar água neles, parece que o pelo vai tipo pra baixo tudo. Preciso de um negócio pra mim. Primeiro banho. Olha, tá saindo tudo. Mas tem que ficar A muito gente tá celoso, usando esse pessoal. sabão. Porque as minhas irmãs ficam demais comigo e minha mamãe. Deixa eu mostrar direitinho. Aqui, ó, gente. Não, já mostrei. Ó. E tem esse desenho aqui de cachorrinho. Ele tá fazendo... Ah. Ele segura aqui. Grava aí, já volto. Gente do céu, ele fica muito fofo. Minha mãe que tá dando banho nele, que a gente ainda não sabe. Mãe, abre um pouquinho. Gente, eu não tô gostando nada disso. Oh, não tô gostando nada disso que demora pra dar um banho no filho. Oh, ele é muito bonito, gente. Aí tem que aproveitar pra ver se tem bunda pra tirar. Ficou até bonitinho assim. Ele fica tão magrinho, né, mãe? Ele fica tão magrinho. Não, filho, senão você cai. Ah, já tô molhando ele. Assim dá pra ver melhor, né, gente? Ele tá assim. A gente tira o sabão, quase um pouco do sabão. Só sabão. Sabão no rabinho dele. Toda a bundinha dele tá cheia de sabão. Deixa eu tirar daqui das patas dele. A barriguinha dele tá cheia de sabão. Gente, ele fica tão magrinho.
tem que fazer aqui. É porque os pelos ficam molhados, aí quando os pelos ficam molhados, ele fica magrinho. amorzinho. Vamos voltar de frente assim, mais um pouquinho. Fica bonito. Posso jogar com também, mãe? Calma aí, tá filho? Não, mas já tem já. Deixa eu lavar essas orelhas. Emily, calma aí. Olha, vai esse bilauzinho aqui, meu Deus. Oh, meu Gente, Deus. ele tá um pouquinho brasinho porque ele não sabe que é banho. Banho de verdade. Deixa a mamãe ver. Que foi? Ele tem um zaião, gente. Choca, bonito, mas eu não tô gostando nada aqui. Não, mas tem que cuidar. Se não cuidar, filho. Como se fosse uma Eu vi uma logo criança, uma, mãe. Eu vi logo uma. Como se fosse uma criança, ele. Eu Cadê? vi uma aqui, ó. Como se fosse... Calma aí, Emily. Para de fazer isso com a mãe rapidinho. Meu pai desligou um pouquinho pra gente saboar bem. Pra economizar Fazer água. bastante espuminha. Pra ficar bem selosinho. Eu sei como de cima essas coisas aqui. Gente, olha o topetinho dele. Que bonitinho. Topete é isso? Levanta o pescoço, filho. Ai, minha mãe, por que você teve que tamanho hoje em mim? Tô muito bravo agora. Joga. Tira a mão, Emily. Joga nele. Pra tirar. Joga um pouquinho no rabinho, pai. Dele. Joga aqui, filho. Isso. Gente, tá tão fofinho, Tá maguinho. bom, tá bom. Só falta tirar a espinha do rabinho. Ele tá chorando. Mas é isso, Lu. Gente, ele fica com a cara toda fininha. Parecendo a data da minha avó. Sabão. Mas... Tipo, a gente só tá em casa. A gente veio ontem. E a gente